dentro. Eu sou a salvação. Eu vou falar pra eu você. Eu sou a salvação. Olha o teu tamanho. Vai se fuder. Pra nunca mais esquecer. Mas o que que a porra da Ingrid estava fazendo no seu sonho? Então, o sonho era a novela. O Romogedon, o Apocalipse do Amor. Entendeu? E no sonho a Ingrid estava querendo roubar meu papel na novela. Comi a Wandinha. Tá bom, Caio. Tudo bem, eu não ligo. Assim tinha a Rebeca. Pode comer quem você quiser, tá ótimo, pode comer. Dei uma dedada na tua prima. Então vai tomar no seu cu, seu babaca, seu arrombado escroto. Você é atriz de cinema? Sou. É mesmo? É. Caralho, que foda. O que você fez? Fiz comédia. Você é de cinema, sei lá, X-Men? Comédia nacional, alguém que vê essa bosta? Passei pelas ruínas e parei no Canadá. Ou você tira foto comigo, eu vou enfiar teu pau de prego no meio do teu cu. Isso que você quer. Você tá rindo ou você tá chorando? Eu choro assim. Você é fodona. Assim, da sua geração, jovem que faz gracinha na internet, relâmpago, daqui a pouco some, eu acho que você é uma das três melhores. Eu te admiro muito, ouvindo de você, pra mim é um elogio, né? Para. Porque assim, eu cresci vendo você, tipo, eu era tipo muito, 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 muito nova, né? Uhum. Lá se vai o povo. Eu não vou entrar em rede nacional e vou mentir pro Brasil inteiro dizendo que eu escrevi um livro que eu não escrevi. Me dê meu biscoito, Manuelinho.